Salve, turma! É o seguinte, bora dar um rolê agora de Ranger XLS 2021. Ó, barrinha de LED ligada na grade. Então, essa Ranger tem muita coisa. Para você saber o que ela tem, clica no outro vídeo. Essa é a parte 2 do vídeo, né? A parte 1 é a que a gente mostra a caminhonete em detalhes, etc. Então, assim, compartilha os vídeos, conversa com a gente, manda nos comentários o que você achou. Compre produtos Race 67, hoje eu tô de BF, mas compre produtos Race 67, a gente tem aí camiseta do Race 67, a gente entrega inclusive para todo o Brasil, tá, turma? Se você quiser uma camiseta aí, parcela no cartão. Hoje a gente tá andando de Ranger XLS 2021 original. É uma Ranger que, como eu falei para vocês, é o projeto que eu faria, mano. Ela tá muito bonita, velho. Ficou menos é mais, como eu disse pra vocês na primeira parte do vídeo. Essa Ranger aqui, né, como eu disse pra vocês, ela já é uma Ranger, pra mim, a melhor versão da XLS de todas. Por quê? Ela veio já com o painel do Fusion, mano. Essa Porsche. É uma Porsche? Zero, Cayenne. Cayenne, mano. É louco. E gurizada, e tipo assim, então, dá pra gente sair no condomínio? Aham. Uhum. Então tá, vamos de boa aqui dentro do condomínio e a gente vai conversando um pouco. É, muita informação. Aí, o homem não sabe fazer duas coisas ao mesmo tempo. Não quero mais. Não, tá bom assim. Eu gosto assim, tipo, porque aparece jogado. Mais. Não, aparece mais a tela. E eu gosto de dirigir assim, velho. Eu gosto de dirigir lá atrás. Eu também. É que você tem 2 metros, né, Caio? Eu tenho... Aí, turma, tipo assim, eu tava falando pra vocês, essa aqui é a melhor versão das Ranger XLS. E eu acredito que seja um dos melhores custo-benefício em 2022 pra 3, tá? Essa caminhonete aqui, ela tem lift, ela tem pneu, espaçador. E eu quero saber se ela vai pesar na saída. Pode resto aqui? Eu já percebi passando nos murudunzinhos aqui que ela é extremamente confortável. Quantos mil quilômetros ela tem, Caio? Até 48. 48. Ela é zero, velho. Zero, zero, zero. É que meu pai usava ela pra viajar pro fazenda, né? Uhum. Então, por isso tem bastante. Se fosse pelo que eu ando, ia ter... Não tinha nem 10. Não, 10. Eu ando os F1000 também. Você gosta... Aí, isso é que é um guri raiz. Anda de F1000 tendo um Ranger zero em casa. Tá certo, aí. Só que a minha tá bebendo muito, tá dando prejuízo. Ah, mas bebe mesmo, filho. Na verdade, não é que ela bebe muito. É o jeito que você dirige que faz ela beber muito. Os caras andam só pelo pé fincado no rim dela. Depois quando a gente entrar lá, a gente passa a ver. Turma, bora lá, bora. Eu quero ver a saída dessa Ranger. Então, ó, meio pé fundo, tá? Desliga o ar, né? Diz que é 1.0. Cara. Ela empurra. Ela empurra, tá? É uma caminhonete confortável. É que na verdade a gurizada aqui de Campo Grande gosta de míssil, né? Gosta de mísselzão. Então, tipo, os caras querem meter o Stage 2 nela mesmo e pau dentro. E não parece que você tá dirigindo uma caminhonete. Ela não passa essa impressão pra você. Você percebe isso também? Percebo. Tipo assim, você dirigiu uma Hilux e dirigir essa Ranger, você fala, mano, eu tô. Muito na mão. Eu tô. Uma Hilux você tá meio de carroça, sabe? Ó, vamos ter... Aqui não vai dar pra passar, eu queria dar um na subida aqui, eu vou deixar esse cara aí pra eu dar uma carcada nela, só pra ver como que ela. Ó, retomada. E pneu usada forte, tá? Pneu usada pesada. Eu nem te conto o que aconteceu esses dias comigo, velho. Ela, com o pneuzão, ela marca errado a quilometragem ali. Muito errado? Ela marca 5 a 6 km errado. Aí você me passou no radar tudo. Eu passei num 6, 7. Meio, acho que é um monte de multa. Aham, uhum. Entra aqui, ó. Vai devagarzinho aqui, não. Aqui? Aqui. Aí começou a chegar um monte de multa pra mim. Eu fui vendo a velocidade de radar, tava marcando errado ali. Mas que cagada, hein, meu amigo? Tem faz hora, caminhonete, que eu tava passando mais arriscado, né? Passava 55 no radar de 50. Pode subir. É que é caminhonete, a gente tem dó, né? Mas é caminhonete. Aí toca reto aqui, ó. É um
trecho off-road. Ó, que massa, velho. Essas marcas de pneu é tudo sua, né, Caio? Certeza. Ó, tudo no 4x2 aqui, gurizada. Você clica lá e espera aí. Aqui você já fez Jeff Mill? Já. Mas aqui você sobe esse murundum? Olha lá, vou desligar lá. Você segura, pisca e desligou. Tá. Se você sobe lá, eu vou filmar você subindo então. Tá. Beleza? Não, eu vou filmar você de fora ali. Vou com o meu celular, você filma de dentro, filma de fora. Aqui você pode 4x2? Pode. Ela só. Vai na tocada, vai no jeito que você acha que vai. Não, mas vai falando porque, tipo assim. É, a caminhonete é sua, né? Mas pode ir, de boa. Eu vou gravar de fora. Tá, beleza. Vai sentindo aí no vídeo, porque fica mais real, né? Beleza. Caramba, o muro do L é meio alto. Parece que não, mas ó, o Caio, ó. O Caio é alto, bicho. Cara, e ó, sabe o que que é massa? Ela vai jogando, mesmo com o controle desligado, ela vai jogando pra meio que um sistema de inteligência para as rodas. Eu não sei se eu tô falando cagada ou se é isso mesmo, porque pelo menos é o que eu percebo no vídeo. Deixa eu te perguntar um trem. Mesmo com tudo desligado, eu percebi que quando tinha uma roda de trás meio que precisando de menos força e a da frente precisando de... mais força, eu sentia meio que ela dando um sinal pra mim que ela tava jogando mais pra frente a roda. Isso é fato ou é coisa da minha cabeça? Cara, eu acho que é coisa que é? Porque eu nunca percebi, né? Só que eu nunca peguei um trecho que eu levava ela até o limite, digamos assim. Mas eu acho que pode ser que seja também. Ó, a gente tá numa estradinha ruim, né? Você passa aqui, né? Que ali tá perto do... tem uma valeta ali. Deus me livre. Ô, turma, e... ela é muito confortável, velho. Barbaridade. O tanto que essa caminhonete é confortável. Você também comparar com uma Hilux. Mas é que eu tô falando já das 22, né? Que são as mais novas. Isso aqui, a Hilux perto de uma caminhonete dessa aqui, ela é uma carroça em conforto, mano. Sim, com certeza. Vocês me perdoem os donos de Hilux. Seca, né? Exato. Mas é verdade, mas isso aí tem gente que gosta da caminhonete ser assim, entendeu? Por que será? Fazenda, quando carrega muito, ela fica mais firme. Ela fica mais firme. Mas é que quando carrega muito, às vezes na estrada de terra, ela fica meio boba, entendeu? Ela por ser confortável. Entendi. Então a Hilux, ela tem motivo pra ser mais dura, entendeu? Mas sabe o que que é massa? Isso vem da série F lá da F1000. Ela é exato. Cara, aqui vai ser massa, velho. Se você quiser subir aqui, ó. Aqui você que vai subir. Ali tem um buracão, velho. Aqui você que vai subir, eu vou gravar. Ah, é? É. Você vai subir, eu vou gravar de fora. Vamos ver o que que ele vai aprontar. Tira esse... Ah, esse aqui é de boa.
Ela jogou só de um lado. Só de um lado? Aham. Uhum. Por que será? Se bloquear ela, joga dos dois. Ela joga dos dois? Joga, entendeu? Ela não tava bloqueada. Puta, lavou a caminhonete pra mim lá gravar. Já sujou tudo. Cara, vai dar um Wheels massa, hein? Vou cortar e te mandar. Fechou. Vai ficar massa pra caramba. Mas a diferença, né? Muito diferente, é outra coisa. É outra coisa. O pessoal que não entende, às vezes o pessoal pergunta o que é blocar e tal, deu pra ver bem. Tipo, blocar as duas rodas traseiras vão rodar por iguais, certo? Aham. É tipo o carrinho de kart, sabe? Aham. O cara bloca o kart de lado, é isso. Por onde que sai aqui? Ah, beleza. Teria muito fácil uma Ranger dessa hoje. Vou fazer uma pergunta. Eu sei dia, que você... dia é bom, hein? É, eu sei que você tem Ranger, beleza. Uhum. Mas, tipo assim, das quatro hoje, qual que você acha melhor? Não seja tendencioso mesmo gostando da Ranger. Você fala, você é no neutro mesmo? Você é no neutro. Cara, eu tenho. Vou por onde aqui? Posso? Desce aqui. Já pego outro trechinho aqui de Morumbi. Agora descendo, né? Ah, é verdade. Veio subindo. É, aqui, pô, tem um meio alto aqui, hein? Uhum. Eita, bichinho. Quer descer com ela blocada pra ver? Ah, mano, você desce. Não, só desce reto aqui. Uhum. Pode ir pra ele devagarzinho. Joga meio de lado, ela vai de boa. Será? Cara, é tá. Dá a impressão que é mais alto. É, mano, tá alto, bicho. Pode ir. Ela tá blocada. Olha lá a roda. Tá vendo a roda? Ela saiu do chão, ó. Tá girando livre. Deixa eu gravar aqui, pessoal. Mano, ela tá alta porque ela não pegou, cara. Não pegou. Não pegou. Esse liftzinho já é o suficiente, né? Pra dar uma erguida na carona dela. Olha lá atrás. Pera aí, deixa eu gravar de fora que ficou massa aqui. Ficou igual o jipeiro. Olha lá, gurizada. A caminhonete tava limpinha, velho. Ele tava ela ontem. Olha isso, mano. Pô, já foi, ela tá girando a roda aqui. Olha ela caçando o chão, tá vendo? Ela fica procurando o chão quando ela tá blocada. Rafa, deu pra ver certinho, velho. Deu pra ver certinho ela procurando o chão blocada assim. É outra caminhonete. Depois do vídeo você vai ver. Certinho ela tentando cair. É? Uhum. É outra caminhonete, mano. Quando você fala, parece que ela meio que encorpa uhum. assim. Ela meio que sabe o caminho. Exato. Exato. Cara, curti pra caramba. Massa. Essa caminhonete ia gostar demais, velho. Tá louco. E ela, tipo assim, tem uns barulhinhos que já veio original, que é ali na frente, que eu não consegui tirar. Ela tem barulhinho azar, interno? Aham. Porra, só que é azar, sabe? Porque é mesmo, porque... que a gente teve, nunca teve isso, que uhum. foi premiado. Mas e, na revisão os caras não dão conta de tirar. Ninguém deu conta, é dentro do painel. Puta. Bem aqui, quando a gente pegar ali no asfalto, você vai perceber. Ela tem algum recall? Não. Tipo... Nunca teve nada. Não? Não. Essas caminhonetes, às vezes tem algum recall, alguma coisa assim pra gente falar no vídeo. Tipo, não a sua em si, uhum, e tipo a Ranger em geral. Nunca vi, não. E igual a gente tava falando, então, você também tem uma caminhonete hoje em dia, é. Já ter tido Ranger, você só tive Ranger de caminhonete a vida inteira, eu teria uma Hilux. Teria mesmo? Teria. Meu pai, ele tinha duas Hilux, antes um pouco dessa época, que a gente mora bem na fronteira, né? Aham. Uhum. Tinha um assalto, então um pouco antes dessa onda de assalto, meu pai tinha duas. Ele tinha uma original... Gabine dupla e uma blindada. Né? Ô louco, teve que lançar uma blindada mesmo? Lançou uma blindada, eu tenho foto, depois te mostro. Pesa muito? E era muito pesada, muito, assim. A caminhonete não andava, era pesada. Aí você ia abrir a porta e tal, era ruim.
E aí depois ele vendeu ela, porque também carro blindado é meio complicado. Vendeu o outro e pegou a Ranger. E a gente entrou na Ranger e nunca mais saiu. Nunca mais saiu. Apaixonou. Apaixonou. Então eu teria uma Hilux hoje em dia por vontade mesmo. Mas sabendo que a Ranger era melhor. Sabendo. Né? Em vários aspectos. É, mas tem suas vantagens e desvantagens. E desvantagens, é. Porque é um grande perto. Se todas fossem boas, aí não ia ter concorrência. Não ia ter concorrência. Então eu teria um Hilux fácil. Achei ela uma caminhonete bonita, mas eu teria uma zero. É, as 2015 é legal, só que tem muito projeto já, entendeu? Tem bastante. Teria uma nova mais por ser diferente. Não que a 2015 seja ruim. Aqui ela tá... Ela não tá, ela tá não, blocada? Ela não, né? Blocada. A blocada acende ali. Olha lá, do lado do combustível. Olha lá, ó. Aí eu tô aqui. Ali, ó. Desligo. Aí você vê que segura e desliga. Ela tá só com o controle de tração desligado. Ó. E ela, cara, ela empurra, velho. O conversor de torque dela que mata essa caminhonete. Se você sair... Tipo assim, se você tá parado, pisa tudo, ela morre. Se você sai andando um pouquinho, aí ela já cresce melhor. É. Se você souber conversar com o conversor de torque dela. Aqui já sai? Já... Se você souber conversar com o conversor de torque, você vai longe. Entendi. Se você sair meio andando e afundar o pé, ela dá uma erguida na cara. Entendi. Carro, entendeu? Vou testar aqui. Mesmo. Isso só quem sair... conhece carro sabe. É. Se você sair parado, igual aquele carro ali, ó. Se você parar assim, sair, ela morre. Se afundar o pé, ela morre. Agora entendeu? Daqui, do jeito que eu tô a 30 por hora. Vai enchendo e afunda. Ó, ela começa a crescer mais, perceberam? Olha lá, Agora ela começa a andar, ó. Agora ela começa a andar bastante. Olha lá, gurizada. Tipo assim, ó, ela rapidão. Balar, é, rapidão toma 100 por hora. Isso é que ela tá com um pneu pesado. Qual que é a medida original do pneu dela? 2,5. Tá com duas medidas. Três medidas maior? Acho que é 2560 para 28570. É, dá duas, mim, três, né? Duas e meia, três medidas maior. Uhum. Turma, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Faz horas que é pra eu filmar essa caminhonete aqui, velho. Horas mesmo. Agora a gente vai fazer um vídeo diferente pra vocês. Eu vou. Tô pensando em fazer um vídeo aqui um pouquinho de comparativo da Milona de projeto com a D20. E aí vocês que vão escolher qual que vocês querem. Race 67, obrigado. Cada um, obrigado, Caio. Valeu demais. Aquele abraço, turma. Cara.